Oi, gente, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Bruna Mota e no vídeo de hoje eu trouxe um tema de decoração para a mesa posta de Natal. Se você gosta desse tema, já te convido a se inscrever no canal e deixar o seu like, porque ajuda bastante com a divulgação do vídeo, beleza, gente? Então é isso, bora começar e roda a vinheta, Lobão. Bom, gente, aqui estão os itens de decoração para minha mesa posta. Vou usar guardanapo verde, vermelho, esses pratos transparentes, os brancos, copo comum, né, e taças de vinho. Eu comprei também taça de champanhe na Shopee, porém não chegou ainda, então não posso esperar muito, porque esse vídeo tem que ser postado logo no canal. Hoje, dia 14, espero que eu consiga postar pra vocês no máximo em 3 dias. Beleza, gente? Então é isso, vamos começar. Até troquei de blusa porque tô suando, já tá calor demais aqui. Então bora começar, gente. Bom, vou começar aqui com esses MDF. Comprei na Shopee, tem vídeo aqui no canal pra vocês, vou deixar o card aqui pra vocês também. Essas capas também comprei na Shopee, beleza, gente? Tema de decoração pra Natal. Vou montar com 4 lugares, então o primeiro passo vai ser aqui, ó. Posicionar o suplá nos lugares da mesa. Primeiramente, vou começar com os pratos transparentes, pra gente fazer essa primeira mesa posta. Esses pratos aqui eu comprei na Americanas, uma promoção muito legal. Depois eu tento achar o link pra vocês, porque vocês estão disponíveis na promoção. Beleza, gente, olha que legal. O fato do prato ser transparente, ele vai mostrar pra vocês o fundo, ó, com o tema de decoração pro Natal, olha que legal. Eu achei super legal essa proposta pra conseguir montar vários temas, né, não somente de Natal, ó. Agora a gente vai posicionar o pratinho pequeno. Bom, em relação à mesa, gente, vocês podem observar que eu não tô colocando toalha. Quando se usa suplá, não se usa toalha de mesa, a não ser que você coloque aquelas passadeiras assim, no meio, sabe? Mas a proposta que eu quero fazer aqui é assim, somente o suplá sem a toalha de mesa. Posicionamento dos talheres, gente, aula de etiqueta agora, hein? Sempre o garfo ao lado esquerdo, a faca ao lado direito, voltado com a serra pra dentro. E a colher. Ah, esse talher eu já comprei na loja do Chapéu, lá no Brás. Eu simplesmente amei. Olha que coisa linda, gente. Olha isso. Eu gosto bastante desse rosê. Então eu queria que fosse dessa cor. Ele tá parecendo um ouro velho, né? Não sei se é essa cor. Mas assim, a proposta quando eu comprei era pra ser rosê. Bom, colherzinha de sobremesa sempre em cima. Copos e taças é sempre posicionado acima do prato do lado direito. Então, copo e taça. Copo e taça. Bom, ao meio da mesa eu comprei esses potinhos para colocar ou flores ou até mesmo vela. Como minha vela não chegou até agora, eu vou ter que colocar aqui para improvisar. O que, que eu pensei em fazer, gente? Como não chegou minha vela vermelha, eu vou colocar uma bolinha vermelha dentro de cada potinho desse. Você pode fazer o quê? Brincar com a imaginação, ó. Colocar aqui pra decorar o meio da mesa, se você quiser, claro. Não é obrigatório. E eu vou pensar ainda o que, que eu vou fazer realmente na minha mesa de Natal. É que fica tão bonitinho, né? Esse enfeitinho no meio. Eu gosto. Se você quiser deixar, deixa assim, não, você pode tirar pra mesa não ficar tão poluída. Bom, agora é a hora dos guardanapos, gente. Peguei guardanapo vermelho e branco pra gente fazer Meu amor, eu acho que é vermelho e verde, não vermelho e branco. Tudo errado. Bom, os guardanapos vermelhos e verdes, né? E aqui os porta-guardanapos. Gente, olha que coisa linda que eu ganhei de presente de uma amiga. Olha que coisa mais delicada pra pôr os guardanapos na mesa. Vou colocar pra vocês verem. Ó, guardanapo comprei na Shopee, gente. Super simples, mas é o que eu preciso. Tamanho super ok. Mostra de pertinho pra eles, amor. Quem quiser, eu mando o link pra vocês da Shopee. Acho que foi R$1,50 cada um. Bem baratinho. Bom, você vai posicionar aqui o dedo no meio, assim, ó. Aí você vai pegar aqui o
o porta-guardanapo e vai puxar. Aí você pode arrumar direitinho assim, ó, virar ele pra cá. Ó, gente. E pôr o guardanapo no meio, tá vendo, ó? Você pode fazer o quê? Ou colocar todos vermelhos, ou mesclar com verde. Quer ver? Eu vou mesclar pra vocês verem como fica. Deixa aqui nos comentários pra mim, qual que você gostou mais, do vermelho ou do verde? Você prefere colocar todos vermelhos, todos verdes, ou assim mesclado como eu coloquei? O que que você achou dessa proposta? Deixa aqui pra mim nos comentários. Ó. Eu vou colocar assim, ó, dois vermelhos e dois verdes. Particularmente não gostei muito disso aqui, eu achei que ficou muita informação na mesa. Coloca aqui nos comentários se você prefere deixá-los peludinho ou não. Eu acho que a mesa ficou mais clean, né, gente? Assim, vou deixar assim sem mesmo. Mas deixa aqui nos comentários qual que vocês preferem. Bom, essa é a primeira mesa posta de Natal. O que que vocês acharam? Bom, essa é a primeira mesa de sugestão pra vocês. E aí, o que, que vocês acharam? Gostaram? Mudaria alguma coisa? Deixa aqui pra mim nos comentários, gente. Agora a gente vai pra segunda sugestão, que é com os pratos brancos. O que, que eu vou mudar apenas? Somente o prato de baixo, gente. Porque assim, eu comprei o pratinho branco de sobremesa, só que ainda não chegou. Então, a gente vai mudar apenas o prato de baixo. Vamos colocar um prato branco com um transparente no meio. Também ficou lindo, maravilhoso. Aí vai ficar aquela coisa, gente. Guardanapo assim, eu gostei dessa proposta de deixar mesclado vermelho com verde, então eu vou manter assim. Gostei mais do branco, hein? Sério, amor? O branco ficou legal. E vocês, deixa aí no comentário qual que você gostou mais. Coloca pra mim, gente, transparente ou branco? Eu, nossa, realmente, não sei, difícil. Eu acho que vai ser mais transparente. Bom, em relação ao posicionamento dos pratos, colocar um pratinho de sobremesa é opcional. Eu gosto de colocar porque, além de a pessoa poder usar para sobremesa, pode comer salada, eu gosto. Mas caso queiram, pode deixar somente assim também, ó. Caso vocês não tenham em casa o pratinho de sobremesa, não tem problema, gente, ó. Fica lindo do mesmo jeito. Aí vai de vocês colocar o guardanapo vermelho, todo verde, ou mesclado assim como eu coloquei, ou branco. Enfim, gente, dá pra gente brincar com a imaginação. Eu ia comprar o porta-guardanapo, sei lá, vermelho pra colocar no Natal, porém como eu ganhei esse daqui do Papai Noel, claro que eu vou usar, né? Porque eu amei, maravilhoso. Em relação ao posicionamento também do guardanapo, a gente pode arrumar mais, sabe, delicadinho assim, ó. Aqui na peça a gente vai montando assim, só pra apresentar pra vocês. Mas e aí? Me dizem o que, que vocês acharam. Gostaram mais assim com o prato branco ou com o prato transparente? Deixa aqui pra mim nos comentários, gente. É muito importante que vocês deixem um comentário pra mim também pra poder me ajudar com sugestões também de próximos vídeos que eu possa gravar aqui pro canal. Bom, se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa aqui nos comentários, Bru, traz mais conteúdo assim, mais mesa posta. Eu quero trazer mesa posta com várias decorações pra vocês, como, sei lá, Páscoa, Dia dos Namorados, Halloween, vários temas pra vocês legais. Comprei vários guardanapos de várias cores também pra trazer alguns outros temas diferentes. Gente, é isso. Tô simplesmente apaixonada nesse novo... Sabe, desse novo projeto na minha vida aí, digamos assim, de mesa posta, porque era uma coisa que eu não fazia e agora eu tô simplesmente amando. E assim, espero muito de verdade que vocês tenham gostado, espero que tenha inspirado vocês de alguma forma a trazer alguma sugestão aí pra vocês de mesa posta pro Natal. Deixa aqui nos comentários qual que vai ser a sua mesa posta. E também, se vocês quiserem, gente, me marquem lá no Instagram com a sua mesa posta, ó, me inspirei nas dicas da Bru, ou não necessariamente tem inspiração, mas independente ou não, se você teve inspiração nessa mesa posta, vai lá no Instagram, posta sua mesa e me marca, tá? @BrunaMotoOficial, vou deixar aqui pra vocês, beleza, gente?
É isso, gente. No mais é isso. Deixem o like porque ajuda bastante o canal a crescer. Se inscrevam no canal, ativem o sininho. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!